Bora lá. Bora lá, Svalete. Segura. Fold. Fold, a gente pega os blinds também, tá bom. As de 10. Segura, segura, Asvala. Ah, reizinho, reizinho, reizinho. Qual é? Ai, judiaram da gente de novo. 47 blinds, pô, bastante. Agora a gente não tem ficha pra ganhar o rei-rei. Agora pra eu dobrar 30 pra 60, não tenho. Vou ter que ganhar esses 4,50 aqui, vai. Ninguém pagou. Vamos jogar aqui um par de rei, né? O Big Blind defendeu e deu cheque reis na gente. A gente vai jogar. 9 e 10, duas pontas. Segura, rei, rei. Tudo nosso, vamos. Não vem querer roubar o Carmagnani, não. Carmagnani joga duro. Tá sempre com o jogo. Opa, temos uma mão aqui. Ace Rei, nosso amigo deu all-in. Vamos lá. Segura, Ace Rei. Bateu Ace. Tudo nosso. Pode ter uma chance de empatar ainda, não. Tudo nosso. Vamos. Bom, a gente vai jogar, né? 11 blinds. Bora, bora ganhar. Figura, par de 7. 4 é bom. E 8 para finalizar. Tá bom, puxamos. Parzinho de 7 forte. Segura. Falta um pra mesa final. Carmen, precisa tomar sol. Eu não tomo, não sai de casa, né? Não sai aqui da frente do computador. Bora, bora fazer esse FT aqui, vamos. Cara, mas 5% da banca em jogo é uma gestão agressiva? Em jogo ou por torneio? Se for em jogo, tudo bem. Você joga bastante mesa, às vezes acontece. Mas por torneio é muito, né? Você ter 100 dólares e ficar jogando torneio de 5, me parece muito. Eu gosto de usar 1% da banca. Eu acho ideal, recomendo, né? Não, somando todos os jogos tá bom. Beleza, normal. Tinha Rei Valete nessa. Ele foldou. Eu ia defender. Fold. Vamos, garota. É de Carmen e rouba, fi. Chegou na reta final. Carmen se transforma. É outro jogador. Começa jogando duro. Fleta vala-vala. 10-10. Reta final. Joga qualquer coisa. É, não é roubo, assim. É, eu super valorizo a minha mão, vai. Mesa final. Acendeu aqui as luzes. Vamos. Acendeu-se as luzes aqui da mesa final. Vamos ver quem estamos aqui. Guerreiro. Vamos pegar o do guerreiro aqui. O Shark. Aí sim, garoto. Vamos. Guerreiro. Ah, tá bom. Tem um ROIzinho de 34. 9 mil torneios. Uma build de 71. Tá bom, tá bom. Vai ganhar um amarelo. Se jogar bem, eu dou um upgrade para vermelho. Se jogar mal, eu tiro para verde. Por enquanto é amarelo. Talvez tenha mais algum brasileiro, não? Pé de gaúcho. Vamos pegar o pé de gaúcho. Pé de gaúcho. Tá bloqueado, né? Average stake 120, olha. Ability 69, né? Não é um ability alto, não. Mas é um stake alto. Vai ganhar um amarelo também. Sem saber, ele vai ganhar um amarelinho. Tem mais uma busca. Vamos pegar o KR. Dur. Cara, fletou nosso bet, né? Vou largar. Vou largar. É uma pena, né? Esse renaipado. O raise do Fish nesse flop aí deve estar melhor, né? Uma pena, né? Tinha uma boa. Difícil vir de novo, né? Muito difícil. Mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Ah, esse é o torneio que dá pra fazer acordo. Tá bom, não tem bounty, nada. Aqui a gente clicou pra fazer acordo, tá vendo? Aqui fica um botãozinho, ó. Duas pessoas de nove clicaram. Se todos do momento clicarem, abre uma telinha e a gente faz um acordo.
Não sei, Hudson, não sei se tá na live, mas tem bastante brasileiro, né? Tem o Submit, tava comigo desde a outra mesa. Tem o Guerreiro. E tem o GS Poker, né? Então tem três brasileiros aqui. Tem o Gaúcho, que tá na Alemanha, mas o cara chama Gaúcho. Não sei. Deixa eu ver se tem mais algum aqui. Belarus, Ucrânia. E o Emanuel também. Da minha direita, também é brasileiro. Então tem quatro brasileiros. É aqui que tem FT todo dia? É aqui que tem FT todo dia. Garantido, garantido. R$1.300 pro campeão, Talent. É isso mesmo. Tem aqui, ó. R$1.300 pro campeão. R$1.359. Não é assim, R$1.300. Esse Emanuel joga bem, já fiz heads up com ele. É, eu não peguei o note dele porque acabou as minhas buscas do Shark. Não dá mais? Ou tem mais uma, será? Deixa eu ver se eu consigo pegar mais uma. Emanuel. El. 2L. O. Bom, vamos ver se ele dobra, né? Dobrou, tá. Par de ás. Justo. Vamos ver o shark dele aqui. Ah, acabou. Não deixou buscar. Okay. Caramba, joga por time ou por conta? Por conta. Thiago, joga por conta. $5, talento. Esse aqui é o Marathon de $5. Torneio que a gente vai super bem nele. A gente joga ele todos os dias, né? A estrutura é muito boa, né? Então, eu acho que possibilita a gente ir bem nele. É um torneio bem lento. Eu gosto, porque a gente ganha um pouco na paciência, um pouco na técnica. Mistura os dois ali. E a gente acaba indo bem. 74 de capacidade? Boa, então eu vou colocar amarelo também. Poderia ser até vermelho, mas eu vou deixar amarelo porque eu não conheço ainda. Eu quero ver com os meus... Quero ver ele jogando. Mas por enquanto amarelo porque já é reggae já. 5K torneios, 74 de capacidade, com certeza é reggae. Reggaezinho pelo menos. Caiu um ateísta. Ó, alguém falou. O ateísta vai ser o primeiro a cair. E foi mesmo. É, foi o talento. Talento acertou. Previsão, hein? Opa, temos um, hein? Qual? Par de rei. Segura, par de rei. Um a menos, um a menos. Estamos em 7. Vamos. Estamos up. Oficialmente estamos up, acho. Quase certo. Acho que na malandragem. Não, na malandragem não, na técnica. Eu chamo de técnica. Na técnica, nas cartas, a gente consegue ir mais longe. Vamos tentar. Na sorte também. Na malandragem não. Não, o Emanuel tá short, né? O Emanuel vai dar all-in já já. E ele não vai ter muito fold, né? O pessoal vai pagar. Ele vai ter que ganhar. Ou ele pode cair. Ó, não sei se vocês repararam, os dois primeiros que caíram da mesa final foram os caras verdes. Olha como que é o negócio, né? Foram os mais fracos. Temos mais um all-in. Vamos lá. Ice rei contra Ice rei, né? Vai dividir, né? Aí também. Carmanheira não joga. Eu tinha o 4, fazia sequência. Não joga? Como você sabe que são fiches, né? Não, a gente não sabe com certeza. A gente vê as jogadas, eu acho a jogada ruim, eu marco como ficha. É uma... Não existe o cara é ou não é, são opiniões, né? Minha opinião, o cara é. Mas assim, é por uma jogada que ele fez. Aí eu dou uma olhada no Sharkscope, vejo que ele já não tem muitos jogos. Poucos jogos. É negativo. Tudo isso vai aumentando a chance. Aqui a gente vai pagar o Manuel. A gente tem um Ice. Boa sorte pra gente aí. Segura, Aizão! Ah, cadê meu... Tomamos uma badzinha aí. Não badzinha não, mas a gente tava ganhando, né? Uma pena, porque a gente ia eliminar ele. Ia ficar bem. Bom, aqui 17 e 15, né? Vou dar um in pra não ter pressão.
Pressionar o máximo que dá. E o guerreiro vai ter que estar bem. Boa. Tá bom, levamos. Eu tinha Ace 4. Ele é focado nessa estratégia de poker. Ela serve tanto pra cash quanto pra torneio. Ela serve tanto pra cash quanto pra torneio. Porque são as estratégias. Que mão você vai abrir, que mão você vai tribetar. Estruturas de board, composições de range. Ferramentas que a gente utiliza pra estudar, pra jogar. Tem aulas de software, né, ensinando a usar esses softwares todos. Então, é bem completo, cara. Dá uma conferida lá. O pessoal tem um feedback incrível. Tem ido muito bem. O pessoal que tem feito o curso. Ah, você tá vendo os nossos resultados aí todos os dias, né? Bosta, hein? Que bosta! Deu mesa flop. Aí deu check turn. E agora mandou, né? Não se betaria o flush draw. Não se betaria as de 2, as de 6. Mas também que ele vai ter 8 e 9, né? Cara, que mão. Muito esquisita, né? Que mão esquisita. Não se betou. Ele não é cebeteiro, né? É, vou foldar. Ele não é CBT. Ferrou pra nós. Ficamos short, né? Quer dizer, já tava short também, mas a gente ficou mais short ainda. Vou mandar o all-in aqui agora. Pagou. Ace 7. Ai, dama-dama. Bateu o ace. Segura! Ai, tudo nosso. Vamos, garoto. No bedzinho. Vale também, né? No bed vale. Conta do Carmagnani, rapaz. Não tem essa, não. Ah, sim, não. A minha jogada foi correta. Ace 7, 10 blinds, mal contra big. Eu dei azar de trombar um dama-dama, né? No big. Justo big vai ter dama-dama. Dei azar. Mas depois dei sorte, né? Melhor ainda, dei sorte de virar meu ace. Já estamos em 5, 6. Estamos em 6. Tá bom. Ô, louco, o cara deu all-in assim no blefe. Pô, largou o ace. Ace era bom, ace era bom. Pade, o guerreiro é blefador. Não, não sei não. Mas o. Tinha um ice. Boa sorte pra gente aí, galera. GL pra nós. Boa. Pegamos o guerreiro. Fizemos um trap. Dei limp pra ele dar o raise. Pra eu dar o all-in. E era o rei dama. Não era assim tudo isso. Era o rei dama. A gente pode muito bem ganhar esse torneio. Como podemos cair em sexto também. Tudo pode acontecer. A gente não vai segurar. A gente vai jogar as mãos que vier, né? Daqui a pouco começa a vir as ais, rei, rei, as ais, a gente vai e dobra. O Emanuel deu all-in. Vamos, temos all-in aí na mesa final. As de 10 contra as de 10, né? Pô, aí fica difícil o cara ganhar. Olha minha dama, eu tinha dama. O Carmagnani, joga as mãos. Tinha dama 2, off. Acordo feito, Karma. 1.300 quilos na conta. Aí bonito, David. Você manda pra mim, põe no grupo dos alunos lá. Que eu posto no Instagram aqui. Parabéns, cara. Parabéns. Top, top. Ó, o meu VPIP desse torneio aqui tá 21. Ah, tá ok. 21. Meu 3-bet tá de 10. Ou seja, eu 3-betei bastante esse aqui, né? Raise first de 24. 4-bet de 5. Não dei nenhum squeeze. Talvez não teve oportunidades boas, né? Deixa eu ver quantas oportunidades eu tive. E teve bastante oportunidade até. Bom, vocês sabem, né? Carmen não segura. Every single day. For me. Ecstasy. Parte 5. Mandamos o all-in, passou. Puxamos um pouquinho uns blind aí. Você abre menos, você consegue dar mais 4-bet. Se você abre menos, porque você vai estar com range mais forte. Agora, se você abre muito, é difícil dar 4-bet. Muito 4-bet. Pagamos o all-in aqui do nosso amigo. Acho que a gente tá bem, hein? Acho que a gente tá bem.
Bom, tem três de paus, né? É sempre perigoso, né? Segura, Izivala! Segurou! Um a menos! Um a menos e... pegamos umas fichinhas, né? Tá respeitado na mesa? É, mas o cara tem medo, né? Joga duro, que nem uma pedra. Só mostra par de ás, par de rei e ás de rei e ás e valete, dois pares, né? O cara joga duro demais. Ah, acertou a broca no River, meu amigo. Não faz isso com o Carmagnani. Tava me roubando, né? O cara tava me roubando. Acertou a broca, né? Cara, mas seu curso ajuda no presencial ou é mais voltado para plataformas online? O meu curso, ele é voltado para o online. Mas as técnicas que você aprende, de que mão da reis, que mão da tribet, as técnicas todas, ela vale para o presencial também. Porque você está aprendendo poker. Tem algumas aulas, por exemplo, aulas de software. Aí é só para online. Mas fora essas, o resto tudo vale para o presencial também. Opa, temos um call. Ás e dama. A gente tem que torcer pro ás de dama, né? Espadinha. Boa, garoto. Caiu mais um. Estamos em quatro. Muito bem, Karma. Último torneio, sempre salvando a vida. Fazendo o nosso lucro. Passou, passou. Nosso rei 4. Tem que mandar, tem que mandar. Manter o stack. Tem que manter o stack. Boa sorte aí, galera. Pagou. Rei 3. Ás e 9. Ui. Segura. Ai, bateu mais. Não. Tinha batido o reizinho ali. Ai, tá bom, tá bom. Quarto tá bom. Ai, que dó. River, o River bateu ás, né? Mas tá bom, ele tava ganhando, né? O guerreiro tava ganhando. Faz parte, né? Tá bom, quarto foi um bom resultado. Não, tá bom, tá bom.